Pronto, pode ir. Beleza, galera, o carro baixo, carro rebaixado, mais uma vez, carro de clube, batida, 16 de setembro, décimo feriado, pode marcar a agenda. Beleza, casa lotada, feira de show, e ele, carro de Adriano. Quem vem aí? Pacificadores, rapaziada, é tipo, pode esperar que vai ficar pequeno, é cria nossa. Vem! Vem, moleque, 16 de setembro, pacificadores, é nóis. Vem! Vou tirar minha foto agora.